Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Gudu. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. E antes de começar o vídeo, de fato, já peço que vocês vão lá no youtube.com/gudooficial e inscreva-se no meu canal. Também vá lá no facebook.com/gudooficial e dê um curtir na minha fanpage, pessoal. Beleza? Também vocês podem estar seguindo aí no Twitter, né? @gudu_oficial e também lá no Instagram. Gudu oficial, certo? Lembrando também que meus Citizens dentro do jogo aí do Star Citizens, né, é Gudu oficial. Então é bem simples aí, certo? Vocês podem estar procurando eu lá também, ok? Bom, galera, hoje eu vou falar de um negócio um pouco chato aqui para vocês, tá? Que é referente a bugs do launcher. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Eu tentei instalar aí o jogo e quando eu fui executar apareceu essa falha aqui e também o jogo ficava abrindo e fechando. Então assim, eu resolvi fazer esse vídeo porque eu fiz vários testes, vários procedimentos e vocês vão ter que fazer isso daqui detalhado. Então, por favor, prestem atenção, ok? Para demais problemas e futuro suporte, galera, eu não vou conseguir prestar para vocês, tá? Então isso daqui é um problema que eu tive. Se eu não tiver o mesmo problema que vocês, não tenho por que eu fazer vídeo. Além, é claro, de vocês saberem que o jogo tem problemas de dar crash e fechar sozinho, ok? Bom, vamos lá então. O que aconteceu? Eu instalei o jogo, né? Funcionou 100%. E você precisa ter instalado, ou o próprio jogo vai instalar durante o patch o framework 3.5, o 4.5 e o Visual C++, ok? No meu caso, já estava tudo instalado, então não tinha problema com o launcher, né? Tava aqui, disse que já estava instalado. E daí no final ele começa a querer instalar o DirectX 9, só que eu já tenho o DirectX 10 na minha máquina. Para saber isso, eu vou iniciar a executar ou Windows mais R, digitar ali dxdiag, dá um Enter e ele vai abrir uma tela aqui pedindo se eu quero fazer alguma coisa online, dá um sim, não. Eu selecionei não e ele começou a carregar as configurações do DirectX, certo? Aí beleza, o que aconteceu? Aí o jogo funcionou, né? Na primeira instância, o que aconteceu? Apareceu essa mensagem aqui quando o jogo abriu. Só que o que que acontece? Depois que eu instalei o jogo, o patch, eu ficava clicando no launcher e o jogo simplesmente abria e fechava. Esse foi o primeiro erro. Tá. Então, eu vim aqui no o meu é o Windows 10, tá? Eu vim aqui, cliquei com o botão direito e cliquei em sair. Ele fazia o log off do sistema e já na sequência eu fazia o login de novo. Aí eu ia lá e abria. Ó, aqui já entrou DirectX 10, tá? Então, o jogo ia lá e funcionava e o jogo abria normal, certo? Então eu falei: "Ah, cara, beleza, o jogo está abrindo normal." Entrou nessa tela aqui, né? Ou seja, por mais que eu tenha tido problema com a instalação, o que que acontece? O launcher ele não funcionava, então eu precisei fazer o logoff no meu Windows e fazer o login de novo e ele abriu. Aí ele deu essa opção aqui, tá? Até aí, beleza. O jogo está atualizando, ok? Deu essa outra tela aqui para mim, né? De atualização, que é a atual aqui que vocês estão vendo. Beleza de novo, tá? Até aí tranquilo. Porém, quando eu reiniciei meu computador, ele deu essa tela maldita. Nossa, daí eu falei: "Cara, acesso negado, o que que tá acontecendo?" E se você jogar esse defeito aqui, provavelmente você vai achar o fórum do Star Citizen e você vai achar meu vídeo, porque eu vou deixar isso daqui na descrição do meu vídeo, esse erro maldito. E aí, eu achei lá, por desencargo de consciência, um rapaz que falou assim, em português até: "Eu desinstalei." Teve algumas pessoas que atualizaram de novo o Net Framework 3.5, 4.5, o DirectX e o Visual C++ e funcionou. Além do mais, galera, é interessante vocês atualizarem os drivers da placa de vídeo de vocês, tá? E depois que vocês fizerem a atualização do drive da placa de vídeo, vocês reiniciarem a máquina e iniciarem a máquina de novo e tentar abrir o jogo.
Porém, se não abrir e der esse mesmo erro que está dando aqui, tá? Não der aquele erro tipo, ah, o jogo pisca a tela do patch e fecha. Pisca a tela do patch e fecha, que é o caso que estava acontecendo comigo. Então eu fui lá, fiz o logoff e fiz o login e funcionou. Mas abriu essa tela aqui, a telinha maldita, ele dava esse erro. O que que eu fiz? Eu simplesmente pensei, cara, agora já era. Mas fui procurar na internet e achei que você tem que desativar ou desinstalar um programa chamado Warsaw, que é esse programa bendito aqui, tá? Você tem que desinstalar. Ah, Gudu, mas esse programa ele é da Gas Tecnologia e ele vem junto quando você instala o Guardião do Itaú, ou o Guardião do Santander, ou o Guardião da Caixa Econômica, ou o Guardião do HSBC, qualquer programa que vá usar Guardião e aplicativo para você usar seu bank line, ele instala essa porra desse Warsaw do Gas Tecnologia. Além disso daqui, consumiu um processador dos infernos também, né? Aí fodeu, falei, porra, fodeu, o jogo tá em alfa. O jogo está dando acesso negado, está dando erro 0x800405, que é um erro de permissão do Windows. Tem esse erro aqui na Microsoft, eles falam para você clicar com o botão direito, executar como administrador, ou dentro do atalho, ou dentro do executável, para você dar permissões de segurança, que é você fazer isso daqui. Você clica com o botão direito, vai em propriedades, localiza onde está o launcher, né? Aí vai nas propriedades do launcher, procura aqui segurança e verifica se você tem permissão aqui. Controle total e isso daqui não está em modo leitura. Mas o ideal é que você vá na pasta e verifique as propriedades da pasta. Ó, aqui está somente leitura. Então eu dou um aplicar, tiro esse somente leitura. Verifico se a segurança, eu tô com o admin aqui, está tudo permitido. Ó. Os dois aqui, ó. Tem que estar o nome do teu login de usuário. Ah, mas e se não tiver isso daqui, cara? O que que você vai fazer? Bom, se não tiver isso daqui, você precisa clicar em avançadas, precisa adicionar um usuário aqui, né? Solicitar uma entidade de segurança e procurar aqui o nome do seu computador. No meu caso, o do NB, eu vou verificar os nomes, ele vai me dar esse nome aqui, eu vou dar um OK, tá? É isso que você vai fazer. E daí dá todas as permissões e acesso total para esse personagem. Nesse caso aqui, ó, o que que eu posso fazer? Ele está só como ler e executar. Usuários para Gudu barra usuários, que são outras pessoas provavelmente. Só que o que é engraçado é que a permissão para o mesmo está aqui em cima aqui, ó, né? Tá a mesma coisa. Mas esse daqui só dá para exibir, você não consegue verificar, mostrar permissões avançadas e tal, você não consegue alterar o controle total aqui, sabe lá Deus por quê, tá? Então você tem que dar um jeito aí de fuçar um pouquinho. Aí beleza, vai dar um OK, vai aplicar e a segurança vai estar dada. Outra coisa de executar isso daqui como modo de administrador pode funcionar como pode não funcionar, tá? Então fica ao seu critério. Aí beleza, ele vai abrir isso daqui, vai dar essa tela de login aqui, ó. Só não vou abrir dois, né? Aí você põe tua senha e ele vai dar essa tela aqui. Se ele não abrir, galera, essa tela e ficar saindo e fechando, vocês vão lá fazer o procedimento que eu falei, tá? Agora, se vocês instalarem depois o diagnóstico aqui, ele vai pedir para reiniciar a máquina. Aí que está o problema. Assim que você instalar o Guardião da Caixa Econômica, instalar o Guardião do Itaú, instalar o Guardião do HSBC, do Santander, e ele pedir para você reiniciar o computador, ele vai dar problema. O Star Citizen vai dar aquele erro dessa telinha aqui, ó. Aí você vai ter que desinstalar o Warsaw, reiniciar a máquina, aí o Star Citizen vai funcionar. Mas se ele ainda não funcionar, que é o caso que aconteceu comigo, ele também não funcionou depois que eu desinstalei, reiniciei, tirei o Guardião, o que que eu precisei fazer? Eu precisei baixar de novo o launcher do Star Citizen lá no site, tá? Então eu precisei vir aqui em download, baixar os 104 megas de novo do launcher, tá? Vim aqui no LastVersion, eu não sei por que que estou deslogado da minha conta, mas enfim, está deslogado aqui, sabe lá Deus por quê. Vou logar aqui de novo e eu baixei os 100 megas do launcher. Baixando aqui os 100 megas, o que que aconteceu? Eu vim aqui na pastinha, eu fiz melhor, eu não vim só na pasta, eu fui lá nos meus programas do painel de controle e procurei aqui e dei um desinstalar. Desinstalei o launcher do Star Citizen, certo? Desinstalei.
Depois que eu desinstalei, eu instalei e eu tenho instalado aqui um programa chamado CC Cleaner. Eu executei uma limpeza de registro do CC Cleaner, tá? Vim aqui em procurar erros, ele tinha os erros aqui do Star Citizen e do Launch. Eu corrigi os erros, ele pediu, perguntou se eu desejaria fazer um backup, eu disse que não, ó. Isso daqui, eu dei um, cliquei que eu não quero fazer backup e corrigir todos os erros. Aí eu procurei erro de novo, ele não apresentou mais nenhum erro com o Star Citizen. Até aí, beleza. Aí você vai ver aqui na pasta que vai ficar alguns requisitos aqui, vai ficar alguns arquivos. Você vem aqui manual, deleta, beleza? Você pode deixar assim a pastinha Cloud Imperium. Aí você vai pegar o arquivo que você baixou e vai reinstalar o launcher, cara. Na mesma pastinha aqui, beleza? Talvez ele dê algum erro, dizendo assim, ah, o DirectX não foi possível instalação. Não tem problema, foda-se o DirectX, tá? Porque o Windows 10 já vem com o DirectX, então ele não vai sobrescrever o outro nem nada. Ok. Depois que funcionar, você vai tentar abrir o Star Citizen e ele de novo, ele vai piscar a tela e não vai abrir. Só que dessa vez você não vai estar mais com o WarSAW instalado na sua máquina, porque você desinstalou, reiniciou a máquina. Aí o Star Citizen, o launcher vai estar instalado, ele vai dar uma mensagem para você dizendo que o download foi concluído e vai dar lá instalando o new version. Só que essa porra dessa tela aqui, ele simplesmente não abre, ele só fecha sozinho. Aí você tem que ir lá no seu Windows, fazer o logoff, né? Clicar com o botão direito, no caso do Windows 10, dá um sair, tá? Ou reinicia teu computador, dá na mesma. Aí beleza, porque fazer o logoff e o login é mais rápido. Aí sim que ele vai começar e vai dar tudo certo, e daí você entra, e daí vai tá uma mensagem aqui, install. Ou vai aparecer assim, ah, o Star Citizen tem uma nova versão, deseja instalar? Aí beleza, você vai fazer o login e tal, aí ele vai ficar baixando aqui o update. Ele não deu o prazo estimado, ele não deu quantidade estimada e ele não deu a velocidade. Que bosta, né? Ele não deu nada, entendeu? Então não sei o que diabos que está atualizando no jogo aqui nesse momento, né? Aqui você regula a velocidade, tá? Que você quer aqui nas configurações. Mas foi esse o único bug, o único problema que eu encontrei. É claro que no patch provavelmente e futuramente vão vir mais erros e mais problemas. O problema principal meu aqui era, ele abria e piscava, eu simplesmente fiz o logoff, abri e ele funcionou e ele baixou o jogo. Só que quando eu reiniciei a máquina, ele começou a dar problema de acesso negado. Quando deu esse problema de acesso negado, eu achei na internet que é um problema com relação a antivírus, a firewall e a WarSAW. Se você tiver antivírus na tua máquina, desative, desabilite e tente rodar o jogo. Se ele continuar, verifique se você tem o WarSAW, desinstale o WarSAW, reinicie a máquina. Se ele ainda continuar dando acesso negado, mude as propriedades de segurança e permissão como administrador, tá? Até aí, então, é para funcionar. Fora isso, galera, eu já não sei mais o que fazer, entendeu? Eu estou sendo um pouco repetitivo, que é para penetrar na mente de vocês que eu não presto suporte para isso. Porque aconteceu um erro, eu reiniciei minha máquina, desinstalei o WarSAW, desinstalei o launcher, reinstalei o launcher e fiz o logoff e fiz o login na máquina e reiniciei minha máquina e agora está funcionando, está redondo. Não sei como que eu vou fazer para funcionar o diagnóstico ali toda vez que eu for usar o banco, né, ou parar de funcionar ou funcionar, ou sei lá como é que eu vou fazer para fazer a transação bancária e pagar minhas contas até eles consertarem isso daqui. Se você nunca deu esse erro no patch nem nada, ok, cara, parabéns, obrigado. E você foi um cara muito sortudo, tá? Porque o jogo ainda está em desenvolvimento, então provavelmente outros problemas com relação ao launcher não abrir, ou dar crash dentro do jogo, ou dar crash dentro do launcher, né? Mas enfim, era isso que eu queria. Se você gostou do vídeo, curta, compartilha. Eu sei que ficou grande e ficou repetitivo, mas, de novo, tudo que você faz, você reinicia o computador, você desinstala, você instala o launcher e faz a atualização tudo de novo. É um saco? Sim, é um saco. É ruim? É demorado? Sim, cara, demora. Ainda mais quem tem 5 megas, 10 megas de internet. Então não tem muito o que fazer, tá? Então esses foram os problemas e é por isso que eu acabei atrasando minhas gameplays de Star Citizen. Isso desanima um pouco do jogo, esses bugs? Bom, eu já sabia que ia ter algum problema. E até como eu faço vídeo para o YouTube, eu apenas consegui simplesmente resolver e criar o vídeo aqui para vocês, tá?
Aí eu vou postar no fórum lá, eu vou falar, ó, galera, eu fiz isso, para deixar lá linkado para toda a vida, porque realmente sempre vai ter alguma pessoa querendo os procedimentos. E vou deixar na descrição desse vídeo aqui também, tá? Como que você faz o link do jogo e tudo mais, né? E é isso. Se você gostou, curta, compartilhe. Até o próximo vídeo e falou!